Mês de novembro, Black Friday, Nash Store, melhor loja de skins do Brasil. É o seguinte, mano, se você usar o meu cupom durante esse mês de novembro agora, você vai estar tá ganhando o dobro de desconto na sua compra. Você também participar do sorteio mensal da next E pra melhorar, se você fizer uma compra acima de mil reais, você participa de sorteios exclusivos com prêmios muito maiores, entendeu? E outra coisa, usa o cupom do PILATE, tira aquele print, me marca no Twitter ou no Instagram, que eu vou dar um salve aqui nos vídeos daquele jeitão, fechou? Então corre lá, cara, Nash Store, melhor loja de skins do Brasil. Aí, você quer ganhar essa luvinha aqui? É fácil, é só você usar o meu cupom Taru lá na Nest Store que você ganha uma entrada a cada 15 reais. Tira aquele print cabuloso, clica no link da descrição do vídeo e preenche o formulário com dois pés na porta, fechou? Vamos lá, rapaziada, vamos estar para você, de uma vez por toda, pra se aprender a parar de ser ruim no CS. Tô falando bolado? Tô falando boladão de catuperi. Vamos que vamos, hein? É o seguinte, tropa, antes de começar o vídeo aí, só pedir para você deixar o like do vídeo, se inscrever no canal, pra ajudar o canal a bater 40 mil inscritos com dois espera na porta e também dá uma corridinha lá no meu Instagram lá, rapaziada, me ajuda a bater 20 mil seguidores. Posso contar com vocês? Corre lá no Insta e me segue lá, tropa. Não importa quantas vezes eu tenho que fazer esse vídeo. Dessa vez eu acho que estamos com a versão cabulosa. Como é que você vai treinar? Para evoluir no CS. Você vai vir aqui no mapa da oficina. Você vai instalar um mapa chamado Fast Warmup. Entendeu? Já fiz vários vídeos ensinando como que instala mapa. Vem aqui no mapa da oficina. Vai ter o um nome lá, tem um mais in, Já fiz vários vídeos. Vem aqui no Fast Warmup. Eu gosto de usar esse mapa aqui porque é um mapa legal. Vocês podem usar o embot também. Mas o Fast Warmup é mais tranquilo de ensinar. Estartou o mapa. Tamo aqui no mapa. Vai estar tá iniciando aqui naquele jeitão. Galera, esse mapa... Esqueço essa região aqui, ó. Você tá vendo esses bots aqui? Esquece essa região. Eu quero que vocês venham até aqui. Vai andar até aqui e vai tá aqui, entendeu? Mano, Taru... Cara, você já fez esse conteúdo várias e várias vezes. É, eu já fiz várias vezes. Mas por que vocês não aprendem? Hã? Por quê? Muita gente tá vindo na minha mentoria. Fazendo a mentoria... Aí fala, olha, eu assisti o um vídeo, só que não coloca na prática, não valoriza a importância do que é esse treino. Por quê? Porque acha que só porque é o treino fácil, um treino. Não, esse treino ele é meio medíocre, então não vai funcionar. Só que esse é o problema. Todo mundo que joga mal CS não valoriza o que você tem que fazer na hora de tocar um tiro, que é aprender a correr com o boneco de lado, parar o boneco, mirar e atirar. Entendeu? Na base do ódio, coloquei até o tecladinho aí que é o seguinte. Qual é o treino que vocês vão fazer? Treininho fácil, faz 5 minutinhos todo santo dia que não vai ter segredo. Vocês vão começar primeiramente co aprendendo a correr com o boneco, pois todo mundo quando faz esse treino faz de uma maneira errada, se liga. Você vai, O treino é basicamente isso aqui, ó. Corre pro lado, para o boneco, mira e dá o um spray. Corre pro outro lado, para o boneco, mira e dá o um spray. Você percebe que para você que é iniciante, o ritmo do treino é um ritmo lento. Vamos fazer no ritmo normal. Tá percebendo tanto que é um treino chato, um treino que parece que não gera resultado, só que gera. Você tem que testar na prática, por isso que eu faço a mentoria. A mentoria eu coloco você pra fazer muitas coisas pra você poder ver que funciona. Quem tiver interessado é a gente vai interessado é só clicar no link tá na descrição do vídeo aí para poder fazer a mentoria com dois pés na porta que eu explico tudo bonitinho, fechou? Tá na descrição do vídeo. Clica lá que eu explico como é que funciona e o valor da mentoria. Beleza. Esse treino aqui é o seguinte, rapaziada, você precisa dominar se você quiser jogar CS. Não é, não é opção não, tá? Não é opcional não, você tem que dominar. Ou então você vai ser ruim por resto da vida e seu amigo vai ficar te zoando, entendeu? Beleza. Cara, mais um detalhe. Por que, que esse treino aqui é um treino que ninguém faz? Porque a grande maioria comete o seguinte erro: dois erros. Primeiramente, eu falei que tem que correr pro lado. Você corre, você para, mira e atira. Você corre, você para, mira e atira. Entendeu? Parece fácil, mas na prática não é, entendeu? Porque o correr de lado que eu falo é você correr mesmo. Aqui, ó, eu tô dando passos bem longos, ó. Eu tô cavalando mesmo com o boneco. Todo mundo, quando eu coloco pra fazer esse treino, faz isso aqui, olha. Olha o passinho curto. Olha o passinho curto. Olha o passinho curto. Mas, Taru, eu olhei o vídeo do Taco. Eu olhei o vídeo do Giuseira. Eles fazem o passinho curto. Sim, cara, eles fazem, porque eles já sabem jogar. Entendeu? Passinho curto, qualquer um sabe. Só que na hora que você vai ter que abrir um ângulo, ó, colocar as caixas aqui. Aí eu tô chegando aqui, ó, pá, pum, Tem que abrir um ângulo, tem que chegar cortando. Você tem que doncar o cara. Todo mundo tem dificuldade de fazer isso, porque a pessoa quando vai abrir o um ângulo, ela abre atirando, ó. Ela vai ficar. Faz aqui, ó. E acaba errando. Ela tenta chegar atirando. Entendeu? Ao invés de abrir duro, parar e mirar. Abrir duro, parar e mirar, entendeu? Você abre com vontade, você para o seu boneco, depois mira e atira. O grande defeito de todo mundo errar atira é tentar chegar atirando. Ó. Porque na sua tela parece que chegou atirando. Então entra na mentoria lá pra eu te ensinar. Entra na né? Kinaipãozé, nu. Então, para você quiser evoluir no CS, você vai ter que aprender isso. Vai ter que aprender a correr pro lado, parar, mirar e atirar. Beleza, Taru. Já aprendi a correr pro lado, já aprendi a frear o boneco, já aprendi a atirar. E agora, como é que eu dou spray? O spray é fácil. Galera, o spray, ele, o mesmo, ele, ele é o mesmo movimento para sempre. Você vai treinar o seu spray só de AK, entendeu? O movimento, olha aqui, olha. Olha aqui, o boneco, ele tá perto. Então, eu tô atirando, descendo, entendeu? Você percebeu que eu desci. Só que é um detalhe, rapaziada Eu tô descendo no boneco perto Quando o boneco estiver longe Você tem que descer mais, entendeu? Aqui, olha, o boneco perto, ó Eu desci pouquinho, fui até a perna Só que o boneco que tá longe, olha Eu não posso ir até a perna Eu tenho que descer lá embaixo Olha onde é que minha mira tá parando Os bonecos perto, você faz esse movimento, ó Você atira até finalizar Pois a grande maioria tem um defeito de atirar assim, olha Você não vai atirar assim mas, Taru, você tá matando. Eu tô matando. Beleza. Mas na prática, não vai funcionar. Tanto que o treino até fala pro pessoal fez aqui, olha. Você atira até finalizar. E continua atirando. Aqui, ó. Eu continuo, depois de matar, olha. Eu mato o, o bot, continuo para você pegar o movimento do spray, entendeu? Pra você adaptar a parada Da três tirinhos. Porque é o seguinte, todo mundo atira assim, olha. Vai treinar e quer chegar faz aqui no, no bot, ó. Ou então faz parado. Fica assim, ó. Cara, por que, que você vai treinar TAP? O CS não é um jogo de TAP. O CS é um jogo de spray. E outra, quando você chega na partida, você pina. E você tá pinando em nível baixo. Então é mais feio ainda. Se você tivesse pinando no level 20, no level 10 da face, tranquilo. Mas você tá pinando contra level 8, level 7, contra 4 mil de hate, É muito baixo. Pinando contra 10 mil, é baixo. Então você tá jogando muito errado. Então, domina isso. Para de dar, dar tap, para de estar parado. Aprenda a correr pro lado, parar e dar spray. E continuando a aula do spray, o spray é o seguinte: olha, esse boneco aqui, eu vou atirar. Você tem que atirar até finalizar e não para de descer. Você só para de descer quando você matar. Tipo assim, olha, você atira descendo, descendo, descendo. Não trava aqui, olha, não faz aqui, ó, e para aqui. Desce, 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 desce. O spray ele é muito grande, então tem que descer, olha. Olha lá, desce até matar. É para descer mesmo, desce, aqui, ó. Não para de descer, ó. Tô descendo, ó. Tô descendo, E eu tô focando no peito para não dar HS. Tô descendo. E só um detalhe: se você estiver mirando no peito para dar spray e você dá HS, você fez errado. Porque você deixa sua mira subir. No CS não se deixa a mira subir. Quer deixar a mira subir? Vai jogar valorante. Vai tacar poderzinho. Quer dar três tirinhos? Vai pro valorante. Quer atirar correndo? Vai pro valorante. Quer andar no W? Vai pro valorante. Eu jogo valorante, mas eu gosto de ofender também. Vai pro valorante, se quiser cometer esses erros. Se não quiser, cara. É só fazer, entendeu? Então, ó. De pertinho, média distância. Puxa. De longe, puxa. Você vê que de perto eu puxo até o joelho. De média distância eu tô puxando até o chão. Longa distância eu tô puxando lá pra baixo, ó. Olha que minha vida tá parando, ó. Esse movimento todo, ó. É só esse movimento. Então, você pode vir aqui e fazer isso aqui, olha. Puxa aqui. Puxa aqui. Puxa aqui. Puxa aqui. Entendeu? Aqui, ó. Puxa para baixo. Olha lá, ó. Puxa. Entendeu? Aí, corre pro lado, para, puxa. Corre pro lado, para, puxa. Corre pro lado, para, puxa. Puxa gostosinho, Zé. Aí, mano, você dominando esse negócio, você vai conseguir abrir duro e dar gostoso. Pois é o seguinte: Quando você vai abrir duro numa posição, ó, eu quero abrir duro. Pra você abrir duro e matar os caras, rapaziada, ó. Eu quero abrir pra esse cara. Então você mira mais ou menos na posição que você quer abrir pela parede, entendeu? Você abre com vontade e para. Entendeu? Esse é o treinamento. Você vai treinar isso, ó. Abre, para. Abre e para. Abre e para. Pronto. Aprendeu a abrir duro, agora você faz atirando. Abre para, dá spray. Entendeu? Abre para dá spray. Abre para, dá spray. Abre para, dá spray, entendeu? Porque o pessoal erra tiro, pois tenta chegar atirando. Só que como eu falei, eu falo muito Quando você tá marcando um ângulo e o cara abre bonitinho em você. Você tem uma sensação de que ele chegou atirando. Então, na sua cabeça, você vai tentar fazer isso aqui, olha. Tentar chegar dando pré-fire. Isso não existe. O cara, ele não chegou atirando em você. Ele abriu durão, parou e matou. Ele abriu durão, parou e matou, tá ligado? Ele abriu duraço! Toma! Durão! Nossa, até? Até botou quando eu dou o grito. Durão! Entendeu? Desert Eagle, a mesma coisa. Abre duro, pum. Abre duro, pum. Abre duro, pum. É com calma, na sua tela é lento, entendeu? Então, quem quiser evoluir mais ainda, aprender fundamento, medir tudo, só chamar na mentoria, link na descrição do vídeo, hein? O treininho é muito fácil, rapaziada, não tem segredo. Taru, e é o seguinte, eu, agora vamos passar um avançadinho pra galera? Taru, já dominei esse treino de correr, tá muito fácil, ó. tô correndo, tô parando com calma e tô atirando. tô correndo, tô parando e tô atirando. Lembra de correr e parar. Foca em correr e parar. Beleza, dominei esse, dominei o spray. Só que eu não tô fazendo muito rápido de ajustar a mira. Porque muita gente acha que isso aqui é, é, é tipo assim. Nossa, o Taru tem um reflexo aqui, olha. Nossa, que reflexo do Taru, ó. Que reflexo, ó. O Jota ele pode trocar ali, olha lá, ó. Que reflexo. Não é reflexo, cara. Eu só tô jogando rápido. Então, quando você aprender a correr, olha, correu. Aí você vê o bot, você freia e joga rápido. Só que olha que legal o detalhe. Eu estou jogando, ó. Joguei rápido. Joguei longe pra caralho. Ah, caramba! Vamos lá. Joguei rápido. A mira não tá perto do boneco. Então você atira e cortando pro boneco. Atira, jogando pro boneco. Joguei rápido. Atira, jogando pro boneco, entendeu? Joguei rápido. Atira. Fazendo de uma forma rápida, fica acendo. Assim, Entendeu? E você vê que o, o, o frear. O, o, você vê que o andar e frear é tranquilo, ó. Só o mirar e atirar que é rápido. Entendeu? Olha lá, ó. E eu tô fazendo passinho curto. Pois eu já dominei a corrida. Eu não tenho um problema de correr, olha. De chegar correndo é que eu vejo o cara... Opa! Chegar correndo, na hora que eu vejo o cara. Opa, eu não tenho esse problema mais. E você abrir o ângulo correndo, é mais difícil do que abrir o ângulo duro. Porque o correndo você tem que exigir um freio com calma. Tem que frear e parar, tá ligado? Não pode ser assim, olha. Não pode ser desesperado, ó. não tiro, erra. E a melhor forma de você conseguir saber se você tá freando correto. Vem cá no seu console. Digita CL, underline, crosshair style. Style 3. Olha lá, o 3, quando você anda com o boneco, a mira abre. Aí ele abre, olha. Aí você vai para. Olha a diferença. Se eu andar com o boneco e frear sem, sem ser corretamente. Olha como é que ele fecha lento. A bala espalha. Agora se eu frear corretamente, instantânea, lá. Ele freia, de, ele para de uma vez, ó. Então para os de plantão aí que não consegue sair do level 10 falando que Eu paro o boneco segurando as duas teclas. Você não para não. Vou segurar as duas teclas. Olha como é que é lento. Viu na prática a lentidão. Agora freando corretamente. Olha isso, é instantâneo. Você trava o boneco, ó. lá. Soltando, lento. Segurando os dois junto, lento. Freando corretamente, instantâneo. Instantâneo. Entendeu? Então. Para de arrumar desculpa e vai trabalhar para evoluir isso. Abre duro e dá gostoso no CS, fechou? Não esquece de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal para ajudar o canal a bater 40 mil inscritos. E corre lá no meu Instagram e me segue lá também, rapaziada. Vale lembrar também que é o seguinte, a Next Store é a melhor loja de skins do Brasil. Então corre lá, usa o meu cupom TARU e participa do sorteio também da, da luvinha no comentário que está fixado aí embaixo, aí, fechou? Lembre-se que, que estamos no Black November, então o meu cupom está dando dobro de desconto. Corre lá com dois na porta.